Neste sábado, às 9 da manhã, tem Copa Internacional de Mountain Bike. Atletas do mundo inteiro disputando lado a lado uma classificação para a etapa mundial. Copa Internacional de Mountain Bike. Neste sábado, às 9 da manhã, ao vivo, direto de Araxá, aqui na TV Integração, a TV que você vive.